É isso aí, bom dia a todos, é isso aí, sabadão, pesqueiro do Marco, tá bonito, agradecer a todos que estão por aí, bora pra cá, é isso aí, soltura aí, soltura da muqueca aí, ó, só bagre top, galera, ó isso aqui, ó, bonito peixe, hein, olha que peixada top aí, hoje dia 4, sabadão, olha isso aqui, galera, você que gosta de fazer uma boa muqueca, peixada de alta qualidade pra vocês, do próprio pesqueiro do Marco também, é isso aí. Ontem teve soltura de 1.300 kg entre tilápia e patinga. Foi mais de 800 de tilápia e 500 de patinga ontem e hoje vem bagre para vocês. Semana aí abençoada aí. Vamos para lá. Vamos abrir. Vamos abrir a porteira, vamos soltar aí. É isso aí, ó. Ó. Olha isso aqui, galera. Meu Deus do céu. Não tem o que fazer, ó. Coisa linda, hein? Olha isso aí, ó. Subindo a corredeira. Olha o tamanho da máquina, João. Olha isso aí, vai quebrar a linha, vai quebrar mesmo, não tem o que fazer. Vai quebrar a vara, é isso aí, ó. Peixada top, hein. Peixada aí de alta qualidade pra vocês aí. Olha o tamanho disso aí, Gabriel. É isso aí, ó. Olha o tamanho, olha o tamanho disso aí, ó. Aí tem mais uns dois lá. É isso aí, ó. Olha que bonito. Olha isso aqui, a vara aqui, já, ó. Olha aqui. Não, ele pegou em cima da caminhonete, isso aí. Não tem o que fazer. Olha isso aí. Olha o arcão com o sol, ó. Não tem isso aí, galera. Olha só, rapaz. Olha isso aqui, ó. Coisa linda, galera. Sai comendo, sai triturando. É isso aí, ó. Não tem o que fazer, ó. Vamos pra cima, sabadão no pesqueiro do Marco. Tá top, né, Marcão? Ó, lindo, David. Parabéns a todos que têm nos prestigiado. Que Deus abençoe grandemente cada vida, cada um de vocês. De manhã já oramos, consagramos suas vidas para o Senhor, beleza? E ó, Deus tem feito algo sobrenatural e vai fazer muito mais para nós. Bora junto. Um abraço a todos, muito obrigado, viu? Vamos para cima. É isso aí, galera. Isso também é pesqueiro do Marco, bora para cá. Sabadão. Hoje ainda tem noturna, bora para cá. Muito peixe para água. É só vir fazer os trabalhos. Deus abençoe a todos aí. Olha lá. Para na piscina, isso aqui ó. Vamos pra cima.